Maltinho, como é que é? Está tudo rijo como a aço ou não? Que remédio, malta, não é? Tem de estar, pessoal, ou pelo menos, opa, tentamos fazer com que esteja, não é? Opa, hoje está um dia muito bonito, um dia de sol, estamos na estrada da Póvoa para Vila do Conde. Oh, malta, e o que é que me traz aqui ao canal? Eu peço desculpa, eu hoje vou ser muito rápido na minha primeira abordagem, porque o que me traz aqui ao canal é um tema da maior importância, mas o que eu vou dizer agora, epá, para mim tem alguma importância, mas os intervenientes a quem se dirige, epá, não tem importância nenhuma, portanto eu vou ser breve. Ora bem, como sabem, o caminho tem um nome, ok? É um pseudónimo, é um nome que eu dei ao meu canal, mas tem um nome por trás desse canal, e o nome é o Pedro Vaz, que sou eu. E há alguns visualizadores, ou até mesmo subscritores, que têm feito comentários depreciativos acerca da minha pessoa, não acerca dos meus vídeos, ok? Uma coisa é fazerem comentários, opa, críticas construtivas, destrutivas, já se sabe que Deus é Deus, não agrada a toda a gente, que é mesmo assim. Sobre o desempenho do canal e dos vídeos, epá, com isso posso eu bem, ok? Mas posso mesmo. Agora, fazerem comentários depreciativos acerca da minha pessoa, acerca da minha personalidade e acerca do meu tipo, ok? Do meu tipo de pessoa, não vou admitir nem admito, ok? Quando fizerem um comentário acerca da minha pessoa, pensem antes duas vezes, está bem? E façam um comentário ao vídeo, ao conteúdo do mesmo, porque jamais, nunca, pá, nunca interferi com a saúde, nem com, portanto, nem teci comentários críticos acerca de ninguém, nem de nada, nunca fiz, nunca usei uma linguagem inadequada, nunca usei, palavrões. Não que muitas vezes não apeteça fazê-lo, mas acho que não o devo fazer, e por isso, meus amigos, não vou nem posso admitir que venham pessoas que não me conhecem de lado nenhum fazer comentários depreciativos à minha pessoa. Uma coisa, como eu digo, é fazer comentários ao canal, opa, até podem dizer que já é uma porcaria, os gajos não percebem nada de motas, opa, tudo bem, e é verdade, não é? Quer dizer, uma pessoa que queira fazer uma, queira comprar uma moto e queira ver uma review a sério, com todo o prestígio aos meus amigos motovloggers, epá, a malta vai a um concessionário, dá uma volta na moto, epá, e se calhar até pode reunir a opinião de alguns motovloggers, mas o consenso final será depois de fazer um test drive e de reunir a opinião de algumas pessoas que têm a moto e não do motovlogger, como é lógico. No entanto, como eu disse já muitas vezes, o Maia, o Mr. Maia, que tem uma personalidade por trás do canal, ok? Opá, foi por causa da Lida e Escutidel que eu comprei a minha moto, a ANC. Opá, e tenho todo o orgulho em dizer isto, porque são duas excelentes personalidades, dois excelentes seres humanos, cada um com as suas características e que, sobre os quais eu tenho uma opinião muito justa e muito fiável. Uma coisa é fazerem um comentário ao meu canal, ao conteúdo do vídeo, eu aceito, logicamente, estamos em democracia. Outra coisa é fazerem um comentário depreciativo acerca da pessoa que está por trás do canal, que sou eu, ok? É feio, não é bonito, não é? Estamos a falar de quem não conhecemos. Está bem, malta? Olhem, fiquem bem, estou aqui em Vila do Conde, esta zona é lindíssima, aqui à beira rio, muito bonito. Portanto, malta, um grande abraço a todos. Hoje não estou assim, não é o caminho que vocês conhecem. Epá, há dias melhores do que outros, hoje sinceramente não é um bom dia para mim, mas pronto, amanhã será outro dia, amanhã será melhor com toda a certeza. Está bem, pessoal? Um grande abraço, fiquem bem, até à próxima, e fui, tchau, malta, fiquem bem, tchau, tchau.